Você na sessão. Entramos já no Japonegui. E tudo mais lá? A bebida é uma alegria. A bebida é uma alegria. Ah, bebê, como vai vir aqui, né? Ah, mas você tem que dizer que eu gosto. Mostra, né? Eu vou dizer que você está aqui, né? Bem, você está aqui, né? Ah, bebê, como vai vir aqui? Maravilha.